Então a gente coloca a prótese num plano que chama subfacial, que fica entre a membrana que reveste o músculo e o músculo. Esse plano, ele não sangra, por incrível que pareça. É um plano que não tem vaso sanguíneo, você não tem lesão de células. Então ele é um plano que a gente consegue fazer o descolamento inteiro dele e às vezes a gente não gasta nenhuma gaza, não sai nada de sangue. E claro, tomando todos os cuidados para não contaminar a prótese e tudo isso. Então isso é bastante importante também, porque o fato de não ter sangue não faz com que vá coágulo ou sangue na superfície da prótese, que pode ser depois um imunogênico, um estímulo à resposta imunogênica do organismo que possa levar até a contratura capsular no futuro. Então, e por fim, então, aqui está o resultado da cirurgia, né? A gente consegue deixar a mama realmente com uma forma interessante, simétrica, bastante projeção no colo, tudo. E o interessante é que não precisa de dreno, porque esse plano subfacial, como a gente não põe no subglandular, não tem lesão de células de gordura, ele não tem liberação de óleo. A serosidade que pode se formar no local, ela é absorvida pelo músculo, que ele tem uma alta vascularização e capacidade absortiva grande.